turn the lights out. Baby, turn the lights out. Ora boas pessoal, sejam muito bem-vindos. Aqui é mais um vlog no meu canal. Bem pessoal, para quem não me conhece, sou o Puto Capa. Para quem já é antigo, toda a gente já me conhece. Bem pessoal, eu estou a fazer este vídeo com o intuito de dizer que algumas coisas vão mudar a partir de agora. Nomeadamente as lives. Vocês estavam habituados a ver lives e vídeos aqui no canal. A partir de agora só vão ver vídeos, porque o meu canal de lives vai ser a Twitch a partir de agora. As lives vou só fazer lá na Twitch a partir de agora, e os vídeos e os vlogs vão continuar aqui no YouTube. Por isso, espero que compreendam, espero que me acompanhem nos dois lados. Porque eu vou já dar a minha explicação porque é que vou mudar as lives para a Twitch. Porque na Twitch o meu PC é muito mais fluido a fazer lives na Twitch do que no YouTube. Por isso, não vou desistir do YouTube, fiquem descansados. Vou continuar a trazer vídeos para vocês. Desculpem a minha falta de regularidade no canal, mas tenho tido o curso. Está a entrar na reta final de curso e está a ser complicado. Está a ser complicado gravar os vídeos, mas vou tentar me orientar. Ao fim de semana irá haver sempre live na Twitch. Por isso, quem não é meu seguidor na Twitch, a descrição deste vídeo vai ser só dedicada à Twitch. Vai ficar aí o link da minha Twitch. Porque o meu desejo é tornar-me afiliado na Twitch. E para isso preciso de 50 seguidores. Por isso, quem quiser de vocês continuar a assistir às minhas lives ao fim de semana, que vão ser sempre ao fim de semana, ou sábado ou domingo, vai depender. O link da Twitch vai ficar aí. Quem quiser acompanhar, acompanha. Quem não quiser, continua aqui no YouTube. Mas é isso, pessoal. Não vou abandonar o YouTube. Vou só fazer vídeos para aqui e lives na Twitch. Por isso, espero vos ver em breve nos dois sítios. Mas é isso, pessoal. Agora vou para a formação. Portem-se bem. Até logo. E hoje deve haver vídeo. Fiquem atentos. Até logo.